Pessoal, tudo bem com vocês? Sejam muito bem-vindos ao canal. Eu sou o Samuel e hoje nós vamos reagir a contas pequenas. Então, eu já entrei aqui num canal que ainda não sou inscrito. O canal dela se chama Culinária Rubiner. Culinária Rubiner, acho que é isso, né? Então, já vamos ver aqui os vídeos que ela tem. Ó, tem bastante conteúdo, né? Então, sem mais delongas, também para não ficar cansativo para vocês, eu já vou se inscrever aqui no canal dela. Né? E vamos lá, vamos clicar aqui no em vídeos e vamos ver aqui, ó, vamos colocar em alta. Ó, teve esse vídeo aqui, ó, que foi há 3 anos atrás e bateu 28 mil visualizações, né? O segundo maior vídeo dela foi esse aqui há 1 ano atrás, tem 3,9 mil visualizações, né? Então vamos ver aqui esse Mironga. Vocês conhecem mironga, gente? Eu nunca ouvi falar de. É bolo? É um. O que que é isso aqui? Vamos clicar e vamos ver. Vamos assistir. Oi, gente. Bom dia. Tudo bem com vocês? Nossa, tá travando bem, hein? Tá travando bem. A qualidade do vídeo também não tá muito boa. Será que. Deixa eu ver aqui. Ó, tá em alta definição, ó. Tá em alta definição. Deixa eu tirar da colocar na velocidade normal para ver se melhora. Gente, nós já estamos aqui na cozinha, né, para fazer a mironga. E hoje quem vai fazer essa mironga é minha mãe. Mãe, então apresenta pra Mironga, gente nunca ouvi todos os falar de ingredientes que a mironga. gente vai precisar, as quantidades. Primeiramente, precisamos de 10 pães do medo, né? 1 litro de leite, 3 Tá. ovos, eu quero escolher ali, né? Ok. 1 xícara de açúcar, 3 colheres de manteiga ou margarina, né, mãe? Margarina. Canela. Canela é a gosto, né? Gosto, Quem quiser. né? Então tá bom. Vamos começar então, picando o pão. Isso aí. Beleza, cortou o pão, picou. O pão, a gente vai misturar o leite. Virar tudo bem, tá? Leite. Vai molhar o pão com leite. Vai assim. Aproveitando também, gente, eu quero mandar um abraço pra Mironga. Buriti Rondônia. Que ela assiste nosso canal, todo vídeo a gente reposta, ela está assistindo, vendo, né? Quero dar um abraço pra ela. Ela tá gostando muito, né, mãe? É. Então, um abraço aí pra Márcia. Tá, molhou o pão. Deixa eu dar pular um vídeo aqui. Aí tá ensopando. Tá ensopando o pão com leite. Aí fica esse gente, mingauzinho aí, ó. Já passou os 10 minutos, né? Pro pão aqui, o leite é suficiente mesmo. Nossa, que diferente. Tá. Os pães. Aí você. Agora eu vou colocar o. Tá bem? Tá bem? Pode mesmo, né? Agora eu vou colocar a manteiga. Vou colocar os 3 ovos. Vou colocar as 2 xícaras de açúcar. 1 litro de leite, né, mãe? Foi o suficiente para os 10 pães, né? É. Nem, não desandou o pão. Vou até dar uma pulada aqui para mim entender mais essa receita. Ela tá misturando. Ela fez uma massa. Aí pré-aqueça o forno. Mais bom, tem outro que é mais leve, tem que passar. Mas o meu forno é muito bom. Nossa, que diferente essa receita, gente. Vocês já viram falar dessa receita? Gente, agora a massa está pronta. Aí eu vou passar para a travessa, tá? Se você quiser colocar na travessa grandona, que gosta mais fina, você coloca. Eu coloquei na mais grande, mais pequena, porque eu gosto da mais grossinha. Ai, não gosto de ser rico. Ai, gente, não sei se vocês têm esse problema também, mas eu tenho. É, ficar raspando panela, esses negócios, dá gastura. Fico toda arrepiada aqui, ó. Vou até pular essa parte, porque. Não, depois não tem como você colocar. Aí colocou canela. Vai abraçando junto com ela, né? Aí. Quem quiser colocar a canela toda misturando nela, nossa, né? Que. Vai colocar, mas eu vou colocar assim, diferente né? Essa receita. É como se fosse uma torta, um lembrando bolo. Que é opcional, né, mãe? Quem não gostar, não precisa. Não precisa. Eu não gosto. Olha os gosto, animaizinhos no sabor fundo. Mais. Isso é legal, Agora é né? só levar pro forno.
Gente, a miranga está assada, ficou 45 minutos no forno, tá? Nossa, que diferente, gente. Como ela ficou. Gente, essa é a miranga pronta, já tá cortadinha, pronta para ser servida. Ficou muito bonita e, por certo, também muito gostosa. Curte aí, comentem. Vocês que não é inscrito, se inscreva, ativa o sininho. Vou até parar aqui, gente, para mim ter um comentar aqui. Até trisquei aqui no microfone. Então, no caso, mironga. Mironga, basicamente, é um pão amanhecido, pão francês. Não sei se dá pra fazer com pão de leite, mas com pão francês. Aí coloca leite, né, para deixar bem massa, com uma massa bem homogênea. Depois coloca ovo, manteiga e depois finaliza com canela, né? Aí bota no forno e aí vira o quê? Parece bem um pudim, né? Sabe aquele pudim de pão? Será que é isso, gente? Ó, quem não sei de que estado, deixa eu ver se eu consigo ver aqui. De que estado elas são, né? Eu vou ver até os comentários aqui do vídeo, né? Vamos ver os comentários aqui. Que eu achei interessante mesmo, realmente. Mironga, nunca ouvi falar. Vocês conhecem essa receita, gente? Eu nunca ouvi falar dessa receita. É a original da onde, mironga? Deixa eu colocar aqui, ó. Mironga. Mironga original. Aí, ó, pudim de pão. Então, será que mironga é pudim de pão? Tá aqui os comentários. Gostei. Colocar em curtir aqui o vídeo, porque é bem diferente mesmo. Mironga, nunca ouvi falar dessa receita. E espero que vocês gostem desse vídeo. Espero que vocês gostaram. Se vocês gostaram, deixa aquele like, compartilha. Se inscreva no canal para ajudar também. E se inscreva no canal aqui da Culinária Rubineiro também. Beleza? Forte abraço para vocês.